Enquanto não se planta o bem, o tempo passa. O homem será o que de sua infância se faça. Eduque a criança no caminho do amor que conduz, e terás uma sociedade mais humana, mais feliz. Pense nisso e mova sua mão. Sinta início dessa nova era da regeneração. Criança evangelizada, humanidade transformada. Criança evangelizada, humanidade transformada. E mesmo com as dificuldades futuras, será uma criança esclarecida e segura, e ao crescer um cidadão, bons hábitos formados e amor no coração, e amor no coração. Se ensine isso e mova sua mão. Sinta o início dessa nova era da regeneração. Criança evangelizada, humanidade transformada. Criança evangelizada, humanidade transformada, transformada.